bitch, I'm grateful. I hope my new girl like me for who I am and not just Superboy the a-hole. I think it's time to get out. Fingertips instead of lips, emoticons and images. I just wanna talk, but all I do is stalk you. Today you left a voicemail. I think it was a butt dial, cause there was no voice there. Lugar, meu amigo, que você tem que vir, principalmente durante a noite, é a Times Square. Meu amigo Lucas, me diga suas duas principais impressões dessa praça bem iluminada, né? Cara, a primeira observação que eu gostaria de fazer é que a Times Square é muito bonita à noite, mas ela também fica bonita durante o dia. Mas assim, é um negócio que você chega aqui à noite, parece que tá de dia, de tanta luz que tem aqui. Esse é um ponto de encontro dos turistas. Daqui você consegue comprar os tickets para Broadway, consegue comprar os tickets para esses carros, para esses ônibus que circulam a cidade. Enfim, aqui você consegue se situar. Coração, como se fosse. Perfeito. Heart of the City. Agora estamos no bairro de Chelsea, no mais tradicional mercado da cidade, que é o Chelsea Market. Pra quem você indica esse lugarzinho aqui que estamos, meu amigo? Cara, esse lugarzinho é legal pra qualquer tipo de pessoa, pra todo mundo que é turista, assim, que tá vindo pra cá, é muito legal conhecer, porque é como se fosse um mercadão, lá o mercadão que tem na cidade de São Paulo, lá no centro, só que de primeiro mundo, ou seja, tudo mais bonitinho, tudo arrumadinho, tem de tudo, todo tipo de comida. Tem chocolate. Tem chocolate, bastante chocolate, tem várias lojinhas de souvenir. O mais interessante é que esse mercado, ele é um mercado histórico. Antigamente aqui funcionava a Biscuit National Company. Que fabrica até hoje um biscoito muito conhecido, que é o Oreo. Já ouviu falar no Oreo? Chega de papo, bora conhecer o Chelsea Market? Vambora! Ei, maravilha, cadê? Você gosta do salsichão, cara? Assim, numa visita assim eu curto o salsichão. Ah, numa visita. Entendi. Uhum. Tem que ter um, enfim. É, tem que ter um pretexto, entendeu? Não precisa comer salsicha todo dia, assim. Não. Entendi, cara. Botar a salsicha pra dentro, assim, sem pretexto, então, não. Não é tão agradável, assim. Tem que ter uma visita. Tem que ter um vinho antes, entendeu? Pagar uma... Uma massagem. Aí eu boto a salsicha pra dentro. Música.
Daqui a gente segue para alguns pontos turísticos. É, isso Nova o pessoal York... gosta de fazer aqui em Nova York, buzinar, assim, é um esporte, assim. Até campeonatos. Você tem gostado da cidade? Tô gostando muito, cara. E uma coisa que eu ia te falar muito curioso é como o povo daqui é uma cidade muito cosmopolita, né? Você olha assim, pulando, você já vê pessoas de tipo, nacionalidades diferentes. Eu acredito que Nova York, cara. Um, dois, três. Bora continuar o nosso tour pela Big Apple. A temperatura tá ótima. Tá, né? Agradabilíssima. Bora! Essa vista maravilhosa que eu me despeço de você e do meu parceiro Lucas. Muito obrigado por aceitar o convite, hein? Eu é que agradeço pela oportunidade de estar vivenciando essas experiências. Já vai batendo aquela saudade, né? Ter que deixar essa cidade maravilhosa aqui. Gostei tanto de conhecê-la, foi muito bacana. A companhia desse cara é muito agradável, me diverti muito. Se é você... mesmo, meninas aí, ó, companhia agradável, viu? Ah, fez a autopropaganda, é verdade, cara, gente boa. Pra você que quiser assistir tudo de engraçado que aconteceu nessa viagem, os bastidores, entra lá no canal dele, como lá é que no faz? No canal, canal Inutilismo. É só você entrar em youtube.com/canalinutilismo ou pesquisar Inutilismo na internet, você vai achar facinho e vai ver muita doideira lá, muita é um doideira paradoxo, dessa viagem. Não é um paradoxo, viagem cultural e Inutilismo, mas não é tão inútil assim, é muito legal. São dois pontos meio distantes, né? Mas você vai gostar dos dois. É isso aí. Eu sou o Rodrigo Ruas e o seu próximo destino é a minha viagem. Até semana que vem. Tchau, tchau. Legal. Coloca escondido o Rodrigo, ele fala a verdadeira face de Rodrigo. Fala palavrão mesmo. Não, não falo. Você sabe que eu não falo, cara.